sem beleza, sem nada, mano. Aí tava brincando, tira Charlie. Olha aqui que tá comigo. João. Mano, mexeu a porra. Que eu falei assim, Charlie, você está pensando com nós. Mexe o tênis. Mano, não. E falou sim. Eu vou tentar mostrar aqui na chaneira. Peraí, deixa e você eu vai ver, mano. Pessoal, ó, a gente tava tipo jogando, mano, de boa. Aí do nada, velho, ela falou: Charlie, se você está presente, mexe aquele sapato. E ele respondeu sim. Agora eu tô com medo de mexer a cortina. Vira a câmera, coloca a câmera. Sim, mexe o dedo aqui. Mas só não mexe a câmera. Não, isso aí tá de fora. Viado, olha aí. Olha aí, olha lá. Não, fica assim, ó. Você tá pedindo alguma coisa aqui, ó. Desculpa, é porque eu tô com medo, mas eu tô com medo, meu Deus. Tá só, pode ver, tá só e mexeu sim ainda, mano. Olha lá, vai lá. Então tá. Se essa meta bater mais, ó, hoje a gente vai entrar lá e a gente vai fazer umas perguntas pra ele. Se essa meta bater mais de 1000 likes, a gente vai estar num quarto tudo escuro, no banheiro, e falar pro Charlie se ele está presente. Mano, olha lá primeiro. Pode, ó, para ter 200 likes aí, vai faz esse feed aí. O João não vai ficar aqui hoje, eu acho. Segunda vai ter vídeo e terça não vai ter porque eu vou viajar, beleza, gente? Olha lá. Não, tentando levantar, ver lá, mano. Tô comendo. Aí, galera, agora a gente vai lá. Não quero ver, mano. Vai vir a câmera aí. Não tá, filho. Não sei o que eu faço. Desculpa aí, gente. Olha lá. Eu tô. Vai, mano. Deixa eu ver. Quê? Não tá, filho. Não tá, mano. Nossa, se eles trazem de fora a foto, velho, tirar foto. Não precisa saber. Você precisa ver, Tom. Tenta ver lá. O que que tá fazendo? Eu já não quero você, mano. Tá acabando? Cara, a gente vai ter que ir lá, mano. A gente pega o martelo. Nós leva o martelo. Tá, vamos aí, mano. Vê, nós não vamos pegar bosta nenhuma, nós vai macho. Nós vamos voltar agora. Depois vamos ver foto. Gente, tá aqui dentro da minha casa. Agora. Ô, mano, meu pai vai vir o Matheus. Deixa a mim, não. Não! Entendi. Sim. Tô com medo. Aconteceu um acidente. Tô com medo. Mas você, mano. Tô de boa, não. Mano! Vai pra casa? Ô, olha o lápis! Mano, o lápis! O lápis soltou! Sabe o que aconteceu? O lápis não ficou torto, que não é ficou. Não ficou, não. Quem quer sair aqui no chão? Não ficou, gente. Não ficou. Só cortei ele, vapeando. Você nem tem pelo no rosto pra se dar viada. Não tá pra essa porta ou eu vou derrubar. Me dá a câmera. Não, mano, não. Não, você não foi. Tá bom, vai, cara. Trava tudo, velho. Trava tudo, não. Fica assim. Mano, não sei o que eu vou fazer. A gente tá se cagando. Fica assim, fica aí. Ele é macho. O tênis tá chupado. Sem mancar, gente. O tênis tá chupado. Não tá derrubado. Os olhos, Terence! Os olhos! Tão em pé, tão em pé. Encarando esse homem. Todo mundo já sabe que vai. Vou brincar agora, vou tentar brincar. Porque eu tô cagado, canguinho, tô cagado. Vai, vamos entrar. Não, mas deixa o Matheus, é louco. Olha mesmo, tranquilo. Vamos de novo. Deixa eu passar. Tira a mão de mim. Deixa. Eu vou arrancar seus lá por fora. Duvida pra mim. Hã? Aqui deu uma onda. Não me enrola, eu quero falar com você agora. Aí, galera, vamos. Ameaçado. Peraí, fica aí. Fica aí. Que isso?
gente. Mano, eu tô cagada, cagada. Tô aqui no meu quarto ainda. Seu filho da puta! Oh, eu não acredito! O que aconteceu? Mas aí eu fui ferido. Educado. Por um drogado. Em um dos seus pontos. O quê? Tá. Ele mano, o lápis. Ele não quis ir pro hospital porque ele tava com medo que eu descobrisse que ele tá matando aula? Acho que foi quando eu sentei. Ele tá envolvido, Naya. Acha que eu sei que trabalha nos pontos, Naya? Naya! Eu jamais deixaria o Isaiah chegar perto desse negócio, você sabe disso. Eu vou ter que crescer. Tá, pega uma pra você. Gente, eu vou pôr aqui o celular. Querido, mas tu não sabe o que eu queria. Você queria fazer tão boa vida da gente com dinheiro? Eu já disse que eu posso te ajudar com dinheiro. Que eu não vou aceitar o seu dinheiro, gente. Eu tentei conversar com ele, eu tentei conversar com a minha mãe, com o pai, com o irmão. Daí. Aqui, ó. Eu quero que você fique comigo durante a noite de crime. Você e mais nada. E quando eu vou, a uma dor que me machucou, eu não tenho medo. Você segura, vai. Isso. Daí, isso aqui, ó. Cachaça. Esse aqui você. Não, é comida aí. Não, aqui. Não sei se a gente conhece, mas todos os dias, pelo menos uma vez, foi isso que eu aprendi aqui. Eu também cresci aqui. Todo mundo tem que fazer escolha na vida pra curar o cara. Gente, desculpa, porque o João é. Nós tava pegando o sono e pegando o sono. Vai. Você não paga. Pera aí, mas você tá deixando o motor todo. O experimento é por uma noite. Aí. E você? Vou falar aqui agora, de... gente. Ele vai falar. O modo tá sorte aí, velho. Desculpa. Vai, fala aí. Pera aí, deixa eu. Deixa eu mexer. Aê. Tchau. Vai, pode sair do jogo. Tchau, a gente pode sair do jogo? Fala duas vezes. Tchau, não é pra sair do jogo? Mas obrigada pelo convite. Ele falou talvez. Tchau, não é pra sair do jogo? É, Charlie. Não, velho. Meu Deus. Você está com o martelo? Cadê a tesoura? Cadê a tesoura? Tá, fica com o martelo. Não, cadê a tesoura? Cadê a tesoura? Filho, não sei. Primeiro, algumas formalidades. Tá, fica com o martelo, é melhor. Baptizer. Alfa oficial. Tá, vamos continuar, agora é eu. Na caixa estão as mentes de gravação. Tá, pedes de montagem. Segura aí. Irão documentar tudo o que você fizer. Vira não, depois eu gravo assim. Como já dito, uma grande participação levará uma grande compensação monetária. Em seguida, implantaremos em você um dispositivo de rastreio. Pois disso, você está Charlie, pronto, Charlie. Como dizem, tá tudo aqui. Para explorar. É verdade. Uma hora antes de começar a primeira noite de Charlie. Você está aqui do nosso lado? Vamos fechar a nossa pergunta. Tô com medo. Tô com medo. Será que é o fim ou o começo? Tô tremendo. A gente não se conhece. Falou. Ai, tá galera, a gente bateu pode essa meta. Casa, porque não podemos, entendeu? Mano, esse é o lugar. Mas você não tem coragem. Tô com medo. Eu vou cuidar de você. Não vou deixar que nada aconteça com você. Do nosso lado, entendi. Entendeu? Gente, eu falei, tchau, não é pra sair do jogo, não. Olha o que eu fiz, eu fiz uma bosta. Eu fiz uma bosta gigante, porra. Deixa eu ver. Ô, galera, aliás disso, mano, eu até perguntei pra ele, Charlie. Será que você está do nosso lado? Mano, ele falou sim, velho. Você não sou, pô?
Não, como é que eu soprei? Eu só perguntei e me afastei. Eu tô com medo. E agora? Gente, mano, vou cortar o vídeo aqui porque eu não vou ver esse vídeo mais. Eu acho que não vai ficar no YouTube aí. Vocês que eu só tô lá aqui a série. Mano, vou testar uns 200 lá que eu foto no vídeo do Tchari Tchari Pisote 2, beleza? Ou, galera, já se vocês dão 200 mil likes, só... É, 200. Se vocês dão mais do que 200, a gente vai fazer o ritual da loira do banheiro. Mano, vocês que eu soltar um like a série. Vai ter o Tchari Tchari 2, o segundo posto. Se vocês gostaram de orar aqui a série, falou. E, galera... Tchau. Nossa, mano. Falou. Vá logo. Falou, gente. Dá um feed lá aqui, porque se tu sei lá, porque não faz o feed, não. Falou. E falou.